Carlão, onde é que nós vamos parar? Não sei. O motor estava falhando, não havia outro jeito. Carlão! A rota está certa, Mato Grosso, sei lá. Vejo que aquilo... Não é possível! Nossa! Credo Cruz! Ai, olha lá! Carlão, será que viemos cair na África? Ah, eu sempre disse pra madame que meu negócio era submarino, não é avião. E agora? E agora estamos no mato sem avião. Vamos andando. Sei sim, você está querendo me roubar. Ah, você está parecendo uma velha. Mas agora quem vai na frente sou eu. Ai, ai, ai. Graças a Deus que não aconteceu nada. Ela está um pouco assustada. E você, está bem? Tô. Está melhor? Você fala a nossa língua. Não estamos na África? Vocês caíram num paraíso. E o canibal? É empregado da fazenda. É mudo. Vai! Vai! Venham comigo.
A festa noivada do Saracura, Cunha Barbina, tá aí. Cadê o pessoal? Ninguém vem aqui pra ajudar a gente, tá bom? A outra da Sinfonia de Rei também tá aí. Cadê o pessoal que prometeu as prendas? Cadê as prendas, trouxeiro? Mas é bem feito pra você. Agora você vai ter que tirar dinheiro do seu bolso. Tem que tirar dinheiro do meu bolso? Por quê? Você sempre foi miserável. Todo mundo aqui é miserável. Eu nunca fui... Ah, é? Você para aí, Simples. Você tá ofendendo a minha família. A minha mãe é daqui. E a minha mãe muito te ajudou no início da tua vida. A tua mãe também é uma cascavel de quatro guiso. Mas eu vou contar tudo pra ela pra vir cá te mostrar. Pode contar, Pode contar, vou pro esquisito que quiser, tá bom? Você repete o que você falou da minha mãe? Sua mãe é uma cascavel do papo amarelo. Mas você é esse, Simples. Olha aí. Você não disse que o pessoal daqui era miserável? Olha aí o pessoal com as prendas na mão. Eu? Quem disse isso foi você, Simplício? Fofoqueiro. Vamos entrando, gente. Vamos entrando, pessoal. Olha, um por vez, que é pra não fazer confusão. Vai, pessoal, vamos entrando. Ai, quanta coisa foi. Eu fiquei falando mais dessa gente, hein? Olha que pena que é a um homem lavar, passar, cozinhar. É só por causa disso que eu vou casar aquela bruxa. Também não tenho. Você já foi banana que deu cacho, tio. O que você quer mais? Ô, moleque sem vergonha. Tchau, tio. Vou caçar. Vai! Ô, vida miserável, lavar roupa. Eu não tô acostumado a lavar. Ô, tristeza. Isso aqui tá parecendo com a casa da mãe Joana. Ai, que bacana, ai, que bacana, ai, que bacana, ai, que bacana. Não adianta dar estrelo, muito menos carraspando. Ai, que bacana, ai, que bacana, ai, que bacana, ai, que bacana. Pra espantar a fumaceira, um assopra e outro abana. Ai, que bacana, ai, que bacana, ai, que bacana, ai, que bacana. Aqui entra uma mão aberta e também um muquirana. Ai, que bacana, ai, que bacana, ai, que bacana, ai, que bacana. Vai entrar na pagodeira, não precisa nem ter grana. Ai, que bacana. Entra gente da favela, também Copacabana. Ai, que bacana, ai, que bacana. Um prefere frango assado, outro bicha parmejando. Ai, que bacana. Mas eu quero mocotó, bacalhau, pão e banana. Ai, que bacana. Aqui tem gente pra frente, já subi e chupa cana. Eita, que bolão bonito, mas tá direitinho, direitinho. Tinha que enfeitar mais um pouquinho aqui. Epa, também eu quero fazer o Saracura comer esse bolo inteirinho, inteirinho, que é pra vós de ver se ele resolve casar comigo. Porque se ele não resolver, quem vai resolver sou eu, porque eu quero assentar a praça. Onde é que está o seu Simplício? O tio está no paiol. Obrigado. Obrigada. Ah, muito obrigado. Obrigada, seu João. Ai, que a face verdinha. Dê um abraço à sua mãe, minha filha. É. Você viu, sua língua pirina? Quanta coisa valiosa esse pessoal trouxe? Valiosa. Valiosa. É. Abacaxi. Abacaxi. Obrigada. Abacaxi. Simplício. Muito valioso. Agora é banana. Passa pra lá. Obrigada. Eita, mundaréu de coisa. Obrigada. Cristina. Onde está o seu Simplício? Eu queria saber se é para hoje ou se é para a Folia de Reis. Tio está no paiol. Obrigado. Muito obrigada. Obrigado. Ai, que galinha gorda. Mais uma galinha. Muito obrigada, minha filha. Ai, que arface boa e bonita. Que beleza. Opa, está caindo tudo. Tudo é para mim. Ah, muito obrigada. Tá. Dê um abraço na sua mãe, minha filha. Ai! Obrigada. Ai! O que foi? Você está sentindo alguma coisa? Eu não, mas a galinha deve estar. O quê? Na minha mão, Serena. O que é, Simplício?
ovo. Um ovo? Simplício! Minha Serena! Onde todos vocês estão? Ah, vocês carecem de ver o bolo que eu terminei. Mas que coisa linda, olha. Parece impossível que fui eu, a minha Barbina, que fez esse bolo. Como tá gostoso. Essa, vocês não viram o Simplício e a minha Serena? Eles estão aí no paió. Tá. Vamos, dona Marlene. Olha, fui eu que fazia. Pimenta, tá gostoso. Calma, Landi. Não. Landi? Não. Então vamos entrar. Lá você não me... Ai, muito obrigada. Quanta coisa. Olha cada galinha gorda, assim, por isso que beleza pra nossa festa. Obrigadinha. Muito obrigadinha. Obrigada. Obrigada. Cuidado, vai ter um desempate. Obrigada, minha. Ai, ai. O que foi? Mais lucro? Que mais lucro? Já viu cabra apanhar ovo? Ah, tá pesado. Ai, que pato lindo. Seu Simplício! Seu Simplício, e a Serena? Seu Simplício, a Serena! Seu Simplício! A moça desceu de avião aqui na fazenda. Eu quero apresentar. Simplício, e a Serena? É aqui o pão de normal, meu filho. Olha, que beleza de elegante. Não se paga no armário! Vamos embarcar! Seu Simplício! Vou caçar! Que ideia iluminadora que eu tive! Dá licença! Já não dá mais pra me mostrar o meu ponto! Ai, tem que começar tudo de novo! A colheita de mim esse ano foi boa. Foi sim, o paiol tá até estufando, tá cheio. Obrigada, seu Mário. Que beleza. É pra nós. Que bicho, é pra nós apanhar na festa. Deixa aí. Deixa aí. Abóbora? O que tem aqui? Foi não. Abacaxi? Simplício, que gamela boa pro meu tempero! Oh, o paió tá cheio. Ai, o que aconteceu? Ai. É comigo mesmo, lá vou eu! Você entrou aqui que não foguete? Pra trazer o rojão! Ai, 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 ai! Cospe, cospe! Que foi que apagou a luz aí? Nossa, Simplício, onde você tá? Simplício, o que tá acontecendo? É o fim do mundo! Que fim do mundo o quê? Ele é seguido do paiões! Nossa, e a Barbina? Barbina! Eu tô aqui! Eu também! Ué, como é que você foi parar em Riba, bem? Eu não sei! Queria saber de onde que tá o meu bolo de Norvado. Eu queria saber quem foi que punhou eu aqui! Quem desceu eu daqui, bem? De que jeito? Ué, essa é a cura, não voa? Ai, fui, cadê a moça do avião? Quem foi que apagou a luz? Bem-vindo ao Rancho ao Fundo. Ai, contador de arrancar a cena desse
danado desse velho, esse miserável tá velho que tá danado. Ai, não sai? Ai, que dá duro. Ah, arranquei pena. Tia, acho que eu não vou jantar na mesa hoje. Por quê? Logo no dia do meu noivado? É que eu não gosto do modo que essa moça olha pro Silvio. Ah, pois eu gosto do jeito com que o aviador me olha. Com aqueles olhos lindos virados assim pra dentro. E o saracura? Ah, que saracura? Então você acha que eu com essa beleza toda vou me estragar pimpinteando pro saracura? Aquele é um quebra-galho que tia. Eu tinha aqui. Um quebra-galho, sim. Agora o aviador, não. Aquele caiu lá do céu pra mim. Agora nós temos minguar nas belezas, não vai ter nem briga. Gerardo, olá. Chegou, senhora. Tá aí ele. Olá. Ele veio com o menino. Olá. Como é que vai, seu Geraldo? Como vai? E a senhora, como vai, seu Geraldo? Tá bonitão, hein? Ah, muito obrigada. Não é? Pois não, muito bem. Tá, senhor Geraldo, ali no banco. Muito obrigado, vamos. Você sempre é sem água. Quer essa água? Quer? Vai buscar água. Eu não tô com sede. Que a gente tá gravando, já vem esquentar, gente. Quer? Vou buscar água. Isso aí é tudo inveja, tudo inveja. Mas vamos sentar. É, senta, seu Gerardo. Você, eu estou esperando a voz. O senhor, desculpe, mas o nosso almoço ainda não ficou pronto. Vocês não entenderam. Ô, Luiz, traga a boia. Ah, ele trouxe boia de casa. Isso é um desaforo para nós. É. Ah! Esse gatinho é seu? Fazer o favor de me ajudar. Ah, meu bem, parece que estou predestinada a ser salva por você, meu anjo da guarda. Veja, viado. Ah!
sorte. Não vejo a hora que seu padre não chega. E festa de noivado sem padre não é festa de noivado. Vou passar de cavalo, Silvio. Não leve a mal não, viu, Cristina? É que eu tenho que levar a dona Marlene até o vilarejo. Ela tá querendo comprar uns cosméticos. Que isso? Vamos, Silvio. Você vai sair de novo com ela? Vamos passear, vai. Não, Bobinha. Depois eu te vejo. Tchau. Não demora, hein? Simplício, e a Barbina que não vem? Como ela tá demorando a chegar? Pobrezinha, parece que vai desencalhar. É, já não era sem tempo. Por quê? Ela já tá virando mochiba. Simplício. Olha! Que belezura! Que desmoronamento! Olha, olha, Simplício. Que romântico, ela vai ser feliz com ele. Hã? Balbina, vamos sentar. E comer. Seu Gerardo, faz favor. Ah, não precisa tanto, Zé. Ah, a boia. Muito obrigado. Bonitão. Senta. Lindo. Deixa de ciúme. Senta ali, meu bem. Tudo é possível, porque o... Que é isso, mulher? Não seja atrasado, Simplício. Isso é pra chamar um pecado pra mandar servir. Caipira. E esse barulho que não para? Será que eles não vão comer hoje? É só café ou quentão também? Quentão também. O quentão no caldeirão. E o café na chaleira. Chega de chacoalhar! Não chacoalha essa geringonça! Tá bom. Experimenta. Tá sim. Vou coar o café. Ai, ai, ai. Queimei meu dedo. Esse aqui tá mais fácil. Tá ouvindo, moreninho? Eu acho que o boi maiado se soltou do curral velho. Será? Então deixe que eu mando vir a meu modo. É? Se for esperar por esta porcaria, não é morre de fome. Senta aí. Que entre logo essa boia. Eu não falei? Ele veio buscar o cincerro dele. É. Tá vendo o que você fez, mulher? Que foi? Olha lá, o boi veio reclamar o cincerro dele. Maeta boi egoísta. Eu disse pra ele que eu queria o cincerro só por 5 minutos. Mas, pai, mais de 20 minutos que você tá badalando aí. Como é? Vai servir ou não vai? Chega! Chega! Chega!
Estão parecendo pneu de roda? Pode servir. Leve isso lá pro boi maiado que ele já veio reclamar. Senhor Herard, eu estou muito satisfeito com o povo daqui. Colaborar com a festa de Folia de Rei. Que beleza. É. Simprício, que pena que seu padre não veio na festa de hoje. Nós estamos falando da festa de Folia de Rei. Deixa isso pra lá. É quando essa festa, seu bicho? Ah, é por esse dia. Ah, é. Os meus bichos não vão atrapalhar nada, hein? Ah, é? Já providenciei domador, tá tudo em ordem. Ah, isso é bom. Simprício, Simprício. Você viu como a Barbina tá bonita? Nós já tava falando de bicho agora mesmo. Era isso que nós tava conversando. Simplício, que papelão! Que papelão? Você comendo com as mãos. Mas quem que tá comendo com as mãos? Tô comendo com as bocas. Você não viu essa etiqueta? Você não me apresenta. Puxa! E como come? Tá louco! Contente com o noivado dela e o Saracura. O Saracura é o noivo dela, mas ela tá treinando com outro. Ah, vamos, come. Ai! Ai! O que foi que eu fiz, Barbina? Um dourado! Um piado! Vamos parar! Vamos parar! Comigo não! Vamos mais um pouco de salada, tá gostosa. Veja como está gostoso. Eu também tenho aqui. Prova. Aqui não! Que isso, rapaz? Tá querendo acabar com os pratos?
Aí nem a Serena, que é dona da casa, não tá falando nada. É isso mesmo, Simplício. Afinal de contas, um prato a mais, um prato a menos, não tem importância. Ah, é? É. É. Desculpe, viu? É. Um prato a mais, um prato a menos, não tem importância. É, o que é isso? Você ficou louco? Não tem importância. E você ficou louco? Vamos quebrar. Para com isso, Simplício. Você não vai dar coisa na louça. Para com isso, já pensou. Tem importância. Amarradinho de cipó, numa casa na cidade, nem que seja bangaló. Eu moro lá no deserto, sem vizinho, vivo só. Só me alegra quando pia lá pra aquele cabundó. É o Nhambu, o Chitã e o Chororó. É o Nhambu, o Chitã e o Chororó. Quanto tempo você pretende ficar com o circo aí na cidade, seu Gerardo? Mais uns 15 dias, seu E pra onde você pretende ir com o circo? Homem, sabe que ainda não escolhi praça? Não? Não. Na punheira do paió, quando chega em cadeceiro, pia triste um jaó. Só me alegra quando pia lá pra aquele cabundó. É minha luz gigante. É minha música e o chororó. Eu já providenciei tudo. Passei um rádio e dentro de uns dias vai chegar a peça do avião. Você é muito gentil. Gostaria de sair daqui? Não me dou com a terra. Nunca pensei nisso. Obrigado. Pode pensar. Um cafezinho, pessoal. Já não era sem tempo. Um cafezinho, seu Gerardo. Muito obrigado. Você, Simplício. Já vou beber. Tava na horinha mesmo. Bom proveito. É minha música e o chororó. É minha música e o chororó. Mais um cafezinho. Monsieur, um cafezinho? Please. Minha caçada, vem antes e sai o sol. Vem espingarda de cartucho, patrona de tiracó. Vem indústria e cartucho, pra fazer forró, rosó. Só me alegra quando pia lá pra aquele escapundó. É o Nhambu, Chitã e o Chororó. É o Nhambu, Chitã e o Chororó. Tô feliz, café? Não? Então, arrivederci, Roma. Por favor, mais um cafezinho. Quando eu sei de uma notícia e outro canta melhor, meu coração dá um balanço, fica meio pantaró. O tiro sai do meu peito que nem bala gemeló. Só me alegra quando pia lá pra aquele escapundó. É o Nhambu, Chitã. Por favor, mais um cafezinho? Obrigada. Quem foi que fez esse café? Para os seus criados. Uma droga? Droga? Engraçado, a dona ali do avião já tomou 8 vezes. Quê? 8. Mas é costume fazer café com pinga e gengibre aqui, é? O quê? Não tinha outra coisa a não ser pinga e gengibre. Mas seus empregados ficaram loucos? Sei lá. Eu fui numa festa lá do seu Mingote, pois o sanfoneiro só tocava xote. Sanfona furada só fazia foque. Fifiri, fifi, foque, foque, foque. Fifiri, fifi. Dona, Mercê carece conhecer uma cachoeira bonita que tem aqui na fazenda. Mercê não quer tomar banho amanhã cedo comigo? Nós vai. Que é isso, Simplício? Você convidando a moça na minha frente pra tomar banho com você? Vai. E a mim, você não convida, não? É, Mercê já viu gente que vai em banquete levar sanduíche? É? Banquete você vai ver lá dentro. Pega essa bandeja e vamos entrar. Vamos entrar, vamos. Thank you.
E a Margarida dançava com o Roque, muito apertadinha, tava dando choque. E o sanfoneiro não parou no shot, pipiri pipi, foque, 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 pipiri pipi, foque, foque, foque. Pai da Margarida tava como o Roque, derrubou o velho, foi queimado o pote. Você vem comigo amanhã? Perder essa parada. Vou ver se me ajeito melhor. Fazendo aí? Eu tava catando pitanga. Ah, espera aí que eu vou buscar minha toalha pra você. Vai. Ué, e minha toalha? Oba! Ela tava aqui. O que é isso? Que coisa. Será que alguém tem uma toalha pra me dar? Minha senhora, minha toalha francesa. Escolha uma das minhas, mademoiselle. Até o senhor, seu Garcia. Tô, não vai virar!
não vi. Onde você tava? Tava lá com o moço no avião. Sabe, Cristina, eu estive pensando. A vida da gente aqui é tão sem futuro. Quem sabe se eu mudando pra cidade podia melhorar. Foi ela que te botou isso na cabeça. Não sei do que você tá falando. É, eu já notei que você olha muito pra ela. Vai ver que ela mandou o piloto te convidar. Eu só tô pensando na nossa felicidade. A felicidade tá sempre onde a gente põe. Não é que eu não gosto daqui, sabe? Mas a gente, de vez em quando, precisa conhecer outros lugares, outras pessoas. Cristina, Ei! Onde você vai com isso? O cachorro será cura na Arapuca. Simplício. O senhor me assustou. Uai, você tá achando eu com cara de bicho papão? Não, me ajuda. Isso aqui é mulher. Não é aquele abacaxi que tem lá dentro. Serena, a nerd bonita que a moça tem. Quem é que é abacaxi, Simplício? Eu falei abacaxi pra uma hora você descascar pra nós comer. Aquele. Mas você é cínico, hein, Simplício? Olha o respeito. Mas que respeito o quê, Simplício? Tem gente de fora aí. Nossa, tem gente de fora que tá fazendo, você começa desse jeito e cala essa boca. Olha a falta de pudor. Mas que pudor, o quê? Você quer me dizer o que você veio fazer de fora? Eu vim aqui pra maltratar do mutirão, mulher. Mas, Simplício, quando eu... Passa ela pra dentro. Passa lá pra dentro. Eu tava brincando. Olha só o que faltava. Barbina! Mas eu tô perdendo a esperança. Eu tô com medo de morrer solteira. Por favor, moçada, cura não sei, mas o homem do avião, eu não sei não. Acho que tá querendo me levar na conversa. Me proteja, eu tô louca por causa dele. Elias, você vai me ajudar. Olha, um desses dois não me escapa. O Saracura me conhece desde criança, mas eu prefiro mais o Pilar. Você vai me ajudar? Tamo combinado? Obrigado. Olha que eu trouxe pra você. Tchau. Oi, Santo Antônio. Eu trouxe uma flor pro senhor. Fazer eu casar com a Barbina, tá bom? Olha, tô cansado de lavar roupa. Olha, trato é trato. Eu dou a flor pro senhor. Se no fim der certo, eu trago um braçado de flor desse tamanho pro senhor, tá? Obrigado. Alá. Dororó já está vendo a torcida encorujada. Não adianta fazer graça, pois ninguém vai dar risada. Ei, bebê, mamãe no boi você não quer, hein? Pode ir gostoso quem tem a boca banguela.
Vem aqui! Vem aqui! Só faltava essa. Você me deixar a pé. Teimoso, hein? Vem, teimoso, vem! Ah. Olá, seu padre. Foi bom encontrar o senhor aqui. Eu vim mais cedo para ver se ajuda em alguma coisa. Mas como? A festa noivada já foi. Já foi? Claro. Mas ainda tem a folia de reis? Bom, isso é. Seu padre, eu queria muito falar com o senhor. O que está acontecendo, Simplício? Nada demais. Olha aqui. Vamos andando, que no caminho eu conto tudo para o senhor, viu? Pois é, seu padre. As coisas não andam muito boas lá em casa, não. O que se passa, Simplício? Eu não sei se o senhor sabe. Desceu um avião lá na minha fazenda. Ah, já me disseram lá na cidade. Já? Já. Pois é, padre. Desde que o piloto e aquela mulher chegaram na fazenda, virou uma barafunda. Não me diga. Agora já disse. Olha, a Cristina brigou com o Sérgio. Aí a Barbina, sei lá, e a Barbina é capaz de não querer mais usar a cura. Coitado. Pois é, a Serena também. Agora pego ele. Deixa lá, seu padre, já acabou tudo. Bora, mas tá bom, já estamos perto. Eu estou cansado. Vambora, vamos. Tem moço. Vambora, já estamos perto, vambora. Olha aí, casa ele me paga. Vamos embora. Sabe, Silvio, eu estive pensando. Longe da cidade,
da vida agitada que levo. Em contato com essa gente simples e ingênua daqui, eu fui descobrindo o que é ser feliz. Eu desconheci essas coisas. Pois eu, ao contrário. Tô querendo ir embora daqui. Não sei o que está acontecendo comigo. Hoje eu vi o leiteiro trabalhando. Engraçado. É a primeira vez que eu vejo alguém ordenhar uma... Vai durar pouco. Logo, logo chega a peça do teu avião. Daí você vai comigo. Estou com o pé que não aguento mais. Não tem problema. Chega em casa, o senhor põe o pé na sarmoura, sara na hora. É bom, é bom. É. Minha Serena, ó o padre aqui. Ó, seu padre, como é que vai o senhor? Desculpe, desculpe. Vamos entrando, vamos. Seu padre, por que, que o senhor não vem na festa de noivado da Barbina? Opa. Foi uma festa tão boa. É. Seu padre. Por que, é que o senhor não... O que aí? Tá absorvida? Tá absorvido? É a moça do avião. Mas logo, logo vai embora. Marlene. Minha filha, vou fazer umas orações pra você. Sei. Seu padre, é melhor pôr o pé na sarmoura. Vamos lá dentro. Vai deixar que eu preparo pro senhor. Muito obrigado. E bota bastante sar grosso, que é pra pagar os pecados. Ríncipe, se rir, você também vai entrar uma boa de uma sarmoura. Ô, seu Simplício. Seu Simplício, pode ficar descansado. Os bichos já foram quase todos embora. O gatinho do Saracura também? Também já foi. Ainda bem. Só assim as minhas coisas vão poder crescer. Mas vamos sentar, vamos. Obrigado. Olha a água fresca, fresquinha. Mas quem foi que pediu água fresca? Faz 3 dias que eu pedi essa água. Mas só agora que você traz isso? Mas acontece que a água estava quente e eu estava esfrescando ela. Eu é que vou te comprar, eu Padrinho, padrinho, olha a chave. Cristina, o que, que você tem, minha filha? Anda tão tristonha. Não é nada. Nada? Nada como? Conte para o seu padrinho. É que o Silvio vai embora com a moça do avião. Como? Vai embora? Vamos até a capela fazer uma limpeza, depois então vou falar com ele. Silvio, eu tô cansada. Você não tá se divertindo? Já andamos quase toda a fazenda. Parece que você quer fugir daqui. É, eu vou sair daqui, sim. Vou ficar fora uns tempos, não sei quanto. Um mês, um ano. Mas eu volto pra buscar você. É só arranjar um emprego. Já foi no morrer do dia, quando ouvi com alegria dois canários a cantar. Com gorjeios e ternura, o casal trocava juras de jamais se separar. Como alguém numa emboscada, me surgiu um gavião. Atacou a canarinha, elevou a avezinha, completando a Yeah.
solitário, triste só como o canário, sem querer chorei também. Nossas vidas se parecem e os destinos são iguais. Que atrapalhada, como tem serviço nessa casa? A casa vai ficar cheia de gente grão fina e isso tudo meio mundido. Barbaridade. Já se pensa nem acompanha as capas. Entrega lá, pois aqui. Entrega lá, rapaz, entrega lá. Que poeirama. Põe a serena. Onde é que anda o Silvio? Esse rapaz parece que anda fugindo do trabalho, não encontro ele em parte nenhuma. É? E tudo por causa daquela sirigaita, né? Que sirigaita, coisa nenhuma. Como sempre, você defende ela, né, Cipri? Qual é o seu interesse? Mas eu não tenho interesse nenhum, meu Deus do céu. A pobrezinha da moça não é culpada do avião dela ter caído aqui na fazenda. Onde está a moça do avião? Eu trouxe aqui essas frutinhas pra ela. Você tá vendo? Ah, depois que ela chegou aqui, você ficou bobo, o Silvio ficou bobo, a fazenda inteira ficou boba, então para ficou bobo. Karma, minha gente, karma! Que coisa! Mas a gente precisa ser gentil com as visitas, não é, seu padre? É. A moça, coitadinha, daqui a pouco chega as peças do avião e ela vai embora. Oi, oi. Ei, de onde está o piloto? O quê? O piloto do avião. É piloto, sua burra! Pensei que era Pilato. Depois desse Pilato, eu lavo as mãos. Ora! Por que você vai lavar as mãos, hein, Simples? Mas que senhor também? Ora, é um velho deitado, mulher. Essa gente toda vinha? Eu não esperava que desse tanta gente no final. Mas que festa mais bonita, não, tu diz? Mas festa bonita mesmo, uai. Na nossa vida, quem vai lá volta outra vez. Pra viver com alegria, temos festa todo mês. Quem vai um dia quer ficar logo freguês, pois tem festa do divino e também dos santos reis. Pra uns a vida é dura, pra nós a vida é mole. É uma gostosura viver só puxando o fole. Pra uns a vida é dura, pra nós a vida é mole. Viver só
Ô, capitão Gustavo, como vai? Tudo bem. Gostando da festa? Ah, Fúria de Reis é uma festa tradicional, não é, capitão? Mas é uma pena, sobre o que o senhor vai nos deixar. É, o Circo de Bicho tem muita despesa, sabe, capitão? A gente logo tem que ir pra frente. É, mas é uma pena. A peça do avião já deve estar chegando. É, Silvio, você já viajou de avião? Não, senhora, nunca. Ah, compreendo, você tem medo. Medo? Medo nada. Estou acostumado a montar em boi brabo. Estou brincando, você vai gostar. Oi, oi. Ai, que vestido bonito, oi, dona Maria. Ai, todo mundo está elegante, né, Simplício? Você tem água limpinha, coxinho cheio de artista. Mas quando vivia surto, linha que nem viola. Aqui na minha gaiola, parece que nem eu só vou aguçar minha pontaria. É, não. Aqui não. Eu só vou cortar a pena do chapéu daquele caboclo lá. Não. De jeito nenhum. Pode deixar. Pega. Aqui não. Deixa, garota. Eu não erro. Eu não erro. Pode deixar, garota. Você vai caçar? Eu também já tô caçando. Olha ele lá. Carlão! Nossa, como você tá lindo! Vem comigo. Vamos comer algo? Não, meu amor. Ai, então vamos beber qualquer coisa. Carlão! Querido! Vitória! Que saudade! Tudo bem? Trouxe a peça? Tá no carro. Opa! Então vamos avisar a madame. Vamos. Miserável, traidor! Agora só mesmo o Saracura. Onde será que está o Paulinho da Arapuca? Uma lixona do burrinho, quando eu disse dele, me deixou a pé. Vou contar uma boa pra vocês aí. Deixa que conto eu. Vê se vocês se demais. Tem até cigana pra tirar sorte. A cigana? Olha, é, cigana. Ué, mãe. Aquela é a Cristina, nossa sobrinha? O quê? A nossa sobrinha Cristina? É. Chama ela aqui, já. Mas por que será que ela tá vestida assim? Mas é por isso mesmo. Vai chamar ela, que ela vai apanhar. Mas por que você quer bater nela? Vai chamar ela se você não quiser apanhar no lugar dela. Vai chamar! Uai! Vai chamar! Quem disse, Cristina? Tô bonita. Vai se trocar, vai! Não quer me levar a tomar banho na cachoeira? Tô esperando ali na mangueira! Vai tirar essa roupa, vai! Vem, Cristina, que teu filho tá aqui é uma fera. O que é isso, dona Serena? Calma, filho, calma. Vem, Cristina, vem. Ah, vai! Que bolo, hein?
Mas que é isso, minha sobrinha? Você tá parecendo um Judas? Espera aí, Simples. Ela deve ter qualquer motivo. Por que é que você tá vestida assim? É porque eu quero ficar bonito igual a moça do avião. O Silvio vai embora com ela. Mas que vai embora coisa nenhuma? O Silvio é cria nossa aqui da fazenda, meu Deus do céu. Nasceu no mesmo dia que nasceu o bezerrinho da Maiada. Fique calmo, fique calmo. Vamos trocar de roupa. Vem, meu filho. Mas... Era só que faltava. Já conheci essa festa? Depois eu explico pra vocês como começou essa... Saracura! Babina! Saracura, não foge! Não, Saracura, não anda! Não adianta, Saracura! Saracura! Não fuja de mim, minha amiga, meu amor! Saracura! Onde você foi? Saracura! Logo que eles partirem, nós vamos embora. Ah, não. Eu quero ficar até o fim da festa. Eu posso ficar aqui alguns dias? Ah, é. Pode. Pode ficar os dias que quiser. Dá licença. Obrigado. Não vai amassar a camisa dele. Essa daqui também vai ficar quatro dias como a outra, é? Não, a moça tá querendo ficar uns dias na fazenda. Quem? Ela? É? Você não pensa que vai ser a mesma história da outra? De banho de cachoeira e de beijo de mão anelada. E cala a boca, Simples. Meu nego, na minha vida, não adianta você correr, que já tá bem no negócio. Mãe, Fabina! Não pega, de jeito nenhum. Caracura, não cuida de mim, não deixa eu ficar nervosa que eu soube do filho. Vai me dar um ataque de estupidez. Caracura, não cuida de mim, bem. Você vai morrer de remorso, você vai ver. Você não me pega de jeito nenhum, tá bom? Você não correu atrás do aviador? Pega ele agora, pega! Saracura, para aí! Não sai mais daí! Mais pra cá um pouquinho! Aí, Saracura, aí! Não sai daí não! Fica aí! Isso! Não deixa? Não sai! Tá, tá! Ai, ai, ai. Ai. Agora! Eu não falei tira daqui! Agora! Peguei o caracura na arapuca. Tia, eu também peguei a saracura na arapuca. Me solta, me tira da arapuca, o que eu faço aqui? Ai, me solta, tira daqui, eu tô sofrendo, tira daqui, tira. Agora você é meu, não te parto nunca mais. Tira eu daqui. Depois eu caso com você, minha Barbina. Não! Olha, me dá um beijo. Eu não tenho sapinho. Um beijo? Oh, será que eu escutei bem? Um beijo? Não, Saracura. Você pode levar a peça para o avião. Ah, eu estou tão feliz com essa peça que você nem calcula. Ah, olha aqui, mas antes de ir embora, eu quero deixar uma lembrancinha para cada um. Mas não parecia se incomodar. É. Olha, isso aqui é da senhora. Muito obrigada. Por favor, entrega para a minha madrinha. Ah, eu entrego minha magazine, vai ficar contente. Esse daqui é da Cristina. Será que tem ali dentro? Estou simplício, não, esqueci do senhor. Não? Ah, me ajude. Que beleza. Ah. Ah. Que é isso, meu Deus? Mas tudo isso para mim? É Geraldo, o senhor também. Olha, isso. Espera aí que eu falo com ela. Agora vocês. Escute aqui, dona Marlene, será que não houve um engano?
Esse presente era do Simplício e esse outro era meu? Não, senhora. O grande é do seu Simplício mesmo. É? É. Mas então ele vai ficar com os outros, porque eu não preciso de nenhum deles, ouviu? Oh, deixa a senhora é muito desaforada. Olha o beijão, minha. Olha o beijão. Parece caipira. Agora é pro Moreninho. Fundo, bem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. No rancho fundo, de olhar triste e profundo, um moreno canta no mar. Tenho os olhos rasos d'água. Pobre moreno, que de tarde no sereno espera a lua no terreiro, tendo cigarro por companheiro. Sem um acento, por esmola, vem pro quintal desse moreno. No rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, nunca mais houve alegria, nem de noite, nem de dia. Os arvoredos já não contam mais segredos, e a última palmeira já morreu na cordilheira. Os passarinhos internaram-se nos ninhos, de tão triste essa tristeza enche de trevas a natureza. Tudo porque, só por causa do moreno, que era grande, hoje é pequeno, para uma casa de sapé. O sol se uma flor lá desabrocha, a montanha vai gelando, lembrando o aroma da cabrocha. Oi, aqui tá a flor que eu trouxe pro senhor, viu? Deus te pague. Para a cura. Ai. Trato é trato. Você prometeu uma abraçada de rosas. Onde estão elas? Dá logo tudo a sua que você trouxe pra ele, enganado! Tá bom, vai, minha babina, vai, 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 vai. Tá. Ela foi. Pronto, aqui tá as flores. Aqui tá, você tá fazendo uma vergonha dela. Sei que foi lá isso. Vai, barulhinho. Vai, barulhinho. Tá aqui, tá aqui. Pensei que o senhor tinha esquecido. Legal. O senhor vai perdoar ele, né? O senhor sabe que ele não anda muito bom da moringa. Obrigado. Trato é trato. Ai, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus do céu. Olha pra mim. Sai da frente, cara. Sai da frente, cara. Vai. Corre, Marina. Vai.
Até logo, seu Simplício. Até a volta, se Deus quiser. Até logo, dona Sereia. Vai com Deus, meu filho. Obrigado. Até logo. Até a volta, dona. E que seu avião não caia mais aqui na nossa fazenda, viu, dona? Até logo, seu Simplício. Até logo. Até logo, seu Simplício. Boa viagem. Até logo, minha Serena. Até a volta. Até logo. Ele fala. Vai com Deus, meu filho. Tchau. Vamos, Silvio. Coitadinha da Cristina. E eu sei que tinha dito que o Silvio não ia embora, hein, Simplício? É, minha velha. Eu nunca podia esperar essa ingratidão por parte do Silvio. Foi, ele voltou! Ele não foi, Simplício!